Olá, boa tarde a todos, bem-vindos. Gostaria de agradecer em meu nome, em nome do professor Alexandre Zamit, meu colega da Unicamp, e em nome dos alunos, né, a presença de vocês aqui nesse recital. Não tem sido fácil, né, nos últimos meses trabalhar, né, online, não é fácil para ninguém, mas então eu queria agradecer e parabenizar os alunos, né, pela determinação em dar continuidade ao trabalho, apesar das circunstâncias que nos encontramos. E eu gostaria de especialmente agradecer a Sara e a Mariane pela organização e pelo cuidado que elas tiveram colocando todo esse material junto para que esse recital pudesse acontecer. Tá? Muito obrigado e bom concerto a todas. Thank you.
Thank you.
Boa noite a todas, boa noite a todos. Eu gostaria muito, antes de ouvirmos a última peça desse repertório, desse recital, agradecer a presença de todos, a todos que puderam assistir essa transmissão, tá? E agradecer muito a todos os alunos da Escola de Piano que abraçaram esse projeto diante de um momento de adversidade, no qual muitos estão distantes de instrumentos adequados e ideais para estudo, muitos sem um ambiente, sem salas adequadas também para o preparo do repertório. Ainda assim, abraçaram o projeto, trazem para a gente esse primeiro resultado, que a gente espera que seja o primeiro de muitos, tá bom? E fazer um agradecimento muito especial à Mariana e à Sara, que abraçaram as ações executivas de edição de vídeo e de todos os tipos de ações que envolvem, são envolvidas nesse tipo de produção, tá? Então espero que vocês tenham gostado e esperamos que possamos estar juntos todos em breve. Muito obrigado.